É isso aí, galera! Gostaram dos vídeos? Gostaram da música? Então não se esqueçam dos likes, inscrição no canal, o sino sempre ativado para não perder nenhum vídeo, pois temos vídeos novos todas as semanas, e vocês com a gente também nas redes sociais. Galera, já sabe, semana que vem temos encontro marcado, aguardo vocês com mais música. Um grande abraço, se cuidem, tudo de bom, valeu e até mais!